Olá, começa agora o Agrocultura, com as principais notícias do agronegócio. No programa de hoje, você vai ver: indústria a céu aberto, o agronegócio brasileiro sofre com o fenômeno El Niño. Produtores já hesitam em fechar vendas antecipadas de grãos pela incerteza sobre os efeitos do clima na produtividade. Situação da agricultura em Santa Catarina se complica depois de dois eventos de chuva intensa em menos de um mês. Além de agricultores que perderam até o replantio, cooperativas que financiam as culturas e vendem insumos aos produtores também enfrentam dificuldades. Sistema ILPF, Integração Lavoura, Pecuária, Floresta, chega às plantações de eucaliptos de Mato Grosso do Sul, que lidera o setor. Modelo é alternativa de mais renda para os silvicultores. Paraná começa a colher a nova safra de maçãs. A colheita das três principais cultivares do estado, Eva, Gala e Fuji, vai até meados de maio. Com produção do Cerrado Mineiro, Brasil ganha pela primeira vez o prêmio de melhor café do mundo em Nova York. São Paulo cria comitê para combater o grilling, hoje a maior ameaça à liderança brasileira na citricultura. E veja também a previsão do tempo para o campo em todo o país. O Agrocultura está começando. Produtores de soja do Centro-Oeste estão inseguros em firmar contratos de venda antecipada de grãos. Todo o plantio foi feito corretamente, mas a dúvida está na produtividade, que tem estimativas cada vez menores. Em algumas áreas, a expectativa caiu de 60 a 70 sacas por hectare para apenas 15 a 20 sacas. E tudo culpa do El Niño, fenômeno climático que ao mesmo tempo provoca calor e estiagem no Centro-Norte e afoga plantações com excesso de chuvas na região Sul. O agronegócio brasileiro é uma indústria a céu aberto e, por isso, as mudanças climáticas preocupam tanto o homem do campo. Hoje, o repórter Bruno Faustino mostra para a gente os impactos do El Niño nas diversas regiões do país. O mundo e os extremos. Ora sol escaldante com recorde nas temperaturas. Ora chuvas intensas. Efeito das mudanças climáticas que afetam diretamente o agronegócio brasileiro. O fenômeno El Niño, por exemplo, o aquecimento atípico das águas do Oceano Pacífico, é prova disso. Os efeitos do El Niño de 2023 começaram a ser sentidos em junho. Começou com os volumes de chuvas acima da média na região sul, onde houve a formação de ciclones extratropicais. Esses ciclones trouxeram prejuízos para atividades agrícolas da região, principalmente para grãos, para horticultura e citricultura. Também afetou a produção pecuária da região e também trouxe prejuízos para as infraestruturas das propriedades. Além disso, nos deparamos com a seca na região norte, então o El Niño influenciou na chegada de chuvas. As chuvas demoraram a mais chegar e isso ocasionou a maior seca nos últimos 40 anos para o Amazonas. O homem do campo já ligou o sinal de alerta. Nós estamos com uma previsão de menor produção, por exemplo, de feijão. Uma produção menor, com efeitos na produtividade menor da soja, menos milho por causa da segunda safra que está atrasada. Sem dúvida alguma, nós teremos um prejuízo na produção brasileira 2023-24 comparado a 2022-2023. Isso é muito preocupante. Um dos carros-chefes da nossa produção agropecuária, o café, vem sofrendo com as altas temperaturas nas principais regiões produtoras. Desde o início de novembro, a cafeicultura vem enfrentando praticamente total falta de chuva e temperaturas jamais verificadas para o período nas principais regiões. Alguma perda já pode ser verificada para essa safra, no caso do Conilon, no que diz respeito ao desenvolvimento dos grãos, já que as lavouras vêm enfrentando calor intenso e a característica da planta, no caso do Conilon, robusta, é que os galhos tendem a cair pelo peso da carga e, ao mesmo tempo, esses galhos vão enfrentar e os grãos ação direta do sol durante um período muito prolongado durante todo o dia.
No caso do Arábica, também as temperaturas verificadas no sul de Minas, no Cerrado e na Mogiana estão, para o mês de novembro, acima daquilo que vínhamos verificando nos últimos anos. Com a avicultura não é diferente. O frango, por exemplo, ele precisa de uma temperatura mais amena. E essa nova realidade de hoje em dia, ela vem sendo essas temperaturas cada vez mais altas e esse calor intenso tem trazido muitos prejuízos, tanto financeiros, decorrente da alta mortalidade, conversão alimentar mais elevada, quanto principalmente em relação ao bem-estar animal. Até a produção de peixe é afetada com os efeitos do El Niño. Isso impacta, sim, na produção de peixe, haja vista que uma menor produção de grãos no Brasil impacta diretamente no preço do insumo, no preço do produto para fabricar nossa ração, que é mais de 70% do nosso custo de produção de peixe. Então é bastante preocupante porque nós poderemos ter, no ano de 2024, um custo de produção bem acima do esperado em função do aumento dos principais insumos, que são grãos. A falta de chuva no centro-norte do Brasil também preocupa os pecuaristas, afinal, a região concentra grande parte do rebanho brasileiro e pode faltar alimento para o gado. Quando a gente tem uma pluviosidade menor, pensando num sistema aqui do Brasil que é praticamente todo feito através de forragem, a gente vai ter uma produção de forragem menor, visto que essa pluviosidade menor causa isso. Assim, nós vamos ter que buscar alternativas, buscar soluções e estratégias durante esse período para poder sanar essas deficiências, essa deficiência de água. Os desafios realmente são grandes e uma saída apontada por especialistas para amenizar todos esses efeitos das mudanças climáticas é apostar cada vez mais em manejo sustentável, ciência e tecnologia. Precisamos desenvolver tecnologias que tenham maior capacidade de resiliência frente à variabilidade climática extrema. Então, inovação tecnológica, pesquisa de ponta, desenvolvimento de tecnologia, práticas de manejo de cultivo, cultivares mais tolerantes tanto ao calor quanto aos estresses hídricos são fundamentais. Essa é a base, isso é o que a pesquisa agrícola tem procurado fazer. Com a instabilidade climática, com a situação de incerteza sobre a previsibilidade das melhores condições de clima para a produção, os agricultores em geral, a agronomia mais técnica, adota e percebe cada vez mais consistente o uso da tecnologia dos extratos de alga para conferir à planta essa capacidade e aumento de performance, aumento de produtividade ou de redução de perdas. A planta tratada com extrato de alga aumenta a capacidade de manter a sua célula hidratada, aumenta a sua osmorregulação e com essa célula mais hidratada ela resiste melhor à seca, à alta temperatura, a estresses em geral e com essa célula, essa planta mais resistente, ela diminui as perdas. Até porque os efeitos do El Niño tendem a piorar daqui para frente. O El Niño ainda não atingiu força total, o que deverá ocorrer entre os meses de dezembro e janeiro, com um patamar de Super El Niño, que é uma convenção de meteorologistas do mundo inteiro, quando o aquecimento supera os 2 graus, 2 graus e meio, nessa região do Oceano Pacífico Equatorial. E outra variável importante, diferente nesse ano de 2023, é que não só o Oceano Pacífico está mais quente, mas todos os oceanos do planeta, a gente olhando aqui, predomina esses tons de cor mais no vermelho e no amarelo, que indica que a temperatura dos oceanos está acima da média em todo o globo terrestre, o que acaba deflagrando extremos pelo mundo inteiro, com chuva extrema, secas severas e ondas de calor persistente. Nós somos uma indústria a céu aberto. A nossa produção, ela é com a natureza. O produtor vai plantar a safra de verão, ele vai plantar a segunda safra. Talvez a gente não consiga repetir os volumes do ano passado, mas nós vamos plantar, vamos produzir a melhor safra que a gente puder. Precisamos não só
produzir para a população brasileira, mas nós temos um compromisso com o mundo, então nós temos uma responsabilidade muito grande com o planeta e nós vamos cumprir essa responsabilidade apesar dos desafios que estão postos. Veja a seguir no Agrocultura. Com dois eventos seguidos de chuva extrema em menos de um mês, agricultores perdem até o replantio em Santa Catarina e prejuízos também chegam a cooperativas. A colheita da maçã começa no Paraná e só termina no mês de maio. Nós voltamos já. Confira agora as principais notícias do campo. Situação da agricultura em Santa Catarina se complica depois de dois eventos de chuva intensa em menos de um mês. Além de agricultores que perderam até o replantio, cooperativas que apoiam a produção rural também enfrentam dificuldades. O seu Dálcio adiou o plantio do arroz na propriedade dele em Rio do Sul, mas ainda assim a lavoura não escapou de ficar submersa na enchente. Então eu procurei plantar depois do último evento, né? Mas mesmo assim, veio outro. A situação é a mesma enfrentada por diversos agricultores no Alto Vale. Muitas culturas acabaram prejudicadas. Principalmente o arroz, o milho, porque foi numa época onde a gente faz o plantio. Quem fez o plantio, alguns lugares já tem que fazer a segunda semeadura, porque perdeu tudo. Quem não perdeu, não consegue fazer o tratamento cultural, porque é uma época que se faz o tratamento cultural. E daí provoca incerteza, porque num período agora não se sabe se vai colher, sabe? Diante desse cenário, a Cravil e outras entidades ligadas ao meio rural traçaram ações para minimizar os impactos desses prejuízos aos produtores. Já gira uma perda em torno de 700 milhões só nessa área da agropecuária. Chegamos à conclusão que nós tínhamos que buscar algumas soluções, vamos dizer assim, que pudessem ajudar o agricultor a minimizar, né, os problemas. Então nós pedimos, por exemplo, apoio no subsídio das sementes, né, porque semente de arroz ele já semeou duas vezes e não teve sucesso, na área de milho, e propomos ao governo fazer um plantio de milho pós-cebola e pós-tabaco. Seria uma forma de nós alavancarmos aí uma renda para os agricultores, porque o agricultor ele perdeu essa renda. Ele perdeu, por exemplo, na cebola. 50% da cebola está condenada, né? Está tudo doente. O tabaco está perdendo aí em torno de 40%. Outras culturas afetadas incluem a soja, onde a produção média está em torno de somente 30%, e o trigo, onde cerca de 70% da produção foi afetada. Além disso, a Cravil ainda lida com as próprias perdas comerciais da cooperativa. Nós temos muitos financiamentos a agricultores, né, em relação à produção, porque a Cravil financia a produção. Além disso, nós também tivemos perdas na área da comercial. Por exemplo, nós ficamos com 4 lojas ilhadas, né, nesse período, durante 10, 15 dias, que não conseguiram abrir. Ficamos com 3 lojas totalmente inundadas, 2 com perda total nos estoques, Pouso Redondo e aqui em Londres, né? Rio do Oeste ainda hoje também não conseguiu abrir, então nós estamos com muitas perdas acumuladas aí, que estamos fazendo os levantamentos, prejuízos que tem causado isso. Mas o que ainda não é possível calcular são os prejuízos na fertilidade do solo, nas produtividades e na comercialização de culturas em desenvolvimento. Reflexos que devem ser sentidos ainda no ano que vem. O greening, doença de maior importância para a citricultura do país atualmente, vai ganhar uma atenção especial aqui no estado de São Paulo. É que o governo criou o Comitê Estadual de Combate ao Greening. O grupo reunirá 5 secretarias estaduais, além de produtores rurais, pesquisadores e também outros representantes do setor da citricultura. O objetivo dos participantes, na verdade, é um desafio: pensar em ações práticas para frear a praga.
O estado de São Paulo é o maior produtor de laranja do país. De acordo com o Fundecitrus, a citricultura paulista exporta cerca de 2 bilhões de dólares por ano e gera 200 mil empregos. O órgão aponta que o greening está presente nos pomares de todo o país. Ele é causado por uma bactéria e disseminado por um inseto. Quando a planta é contaminada, não há mais possibilidade de eliminar a bactéria, o que provoca a queda prematura dos frutos, reduz bastante a qualidade e, consequentemente, a produtividade do pomar. Por isso é tão importante combater a doença. O comitê criado aqui no estado de São Paulo terá como principais ações realizar campanhas de orientação, fiscalizar aqueles pomares que estão abandonados e também investir no desenvolvimento de pesquisas e novas tecnologias para combater a doença a médio e longo prazo. Veja agora outras notícias do campo. As primeiras maçãs colhidas nos pomares aqui do Paraná e que dão início à safra dessa fruta são de São Jerônimo da Serra, no norte do estado. Elas são da cultivar Eva, desenvolvida pelo Instituto de Desenvolvimento Rural do Paraná. A seguir, será a vez da variedade Gala, a ser extraída entre janeiro e março, complementada pela Fuji, no final de fevereiro até meados de maio. A maçã é cultivada em mais de 33 mil hectares no Brasil. É a 14ª fruta em área no país. Aqui no Paraná, mais de 26 mil toneladas foram produzidas em 984 hectares. A produção estadual está mais concentrada na região metropolitana de Curitiba, no sudoeste do estado e também nos Campos Gerais. O município de Palmas, localizado no sudoeste aqui do Paraná, é o principal produtor, mas a fruta tem presença comercial em outras 37 cidades do estado. Quem é que não aprecia um bom café, não é mesmo? Bom, e um café em especial aqui de Minas venceu o Prêmio Internacional de Café Ernesto Illy, em Nova York. O Brasil, com o café da São Mateus Agropecuária, cultivado nos municípios de Patos de Minas e Varjão de Minas, concorreu com outros 9 países. O prêmio foi concedido à São Mateus Agropecuária por um júri independente, formado por especialistas de todo o mundo durante a degustação às cegas. A análise levou em conta os melhores lotes da colheita de 2022 e 2023. O vencedor mineiro disputou com 27 produtores de países como Costa Rica, El Salvador, Etiópia, Guatemala, Honduras, Índia, entre outros. Os lotes foram analisados nos laboratórios de controle de qualidade da Illy Café, a partir de critérios como riqueza e complexidade aromática, elegância e equilíbrio do seu sabor e também da intensidade do aroma. A premiação, criada em 1991, é uma iniciativa de valorização da cafeicultura que visa qualidade, mas também a sustentabilidade. A Fazenda São Mateus Agropecuária está entre as fornecedoras do Arábica Selection Brasile, Cerrado Mineiro, primeiro café certificado Regenagri. Trata-se de um café especial e diferenciado, com notas de caramelo e frutas secas. Veja a seguir no Agrocultura. Sistema ILPF de Integração Lavoura, Pecuária, Floresta chega às plantações de eucalipto em Mato Grosso do Sul com novas alternativas de renda para os silvicultores. E a previsão do tempo para o campo em todo o país. Nós voltamos já. E agora vamos saber do tempo para o campo com Estael Cias, da Metsul Meteorologia, de São Leopoldo, Rio Grande do Sul, especialmente para o Agrocultura. Olá, você que nos acompanha nesta edição do Agrocultura. Nesta primeira semana de dezembro, teremos de tudo um pouco. Primeiro, muito calor, temperatura alta, especialmente no centro e norte do Brasil. A chuva se espalhando e também tem queda na temperatura, é isso mesmo. Então a previsão aqui de chuva, acumulado para esses próximos dias, ao longo desta semana, é de a chuva que já aconteceu no final dessa semana aqui no sul, se espalhar, especialmente na segunda metade da semana, de quarta-feira em diante, ela chega conectada à umidade da Amazônia, essa frente fria ela sobe, se conecta à umidade da Amazônia e distribui um pouco melhor a chuva. Esse mês
de novembro, que terminou com 500 milímetros em diversos municípios gaúchos. São Paulo, acumulados de 100 a 200 milímetros em diversas partes, segundo dados do Instituto Nacional de Meteorologia. Então, aos poucos, a situação vai sendo recuperada nessas áreas que têm aquela estiagem sazonal. É normal não chover praticamente nada no inverno, muito pouco. Então, começa agora a estação chuvosa, justamente no mês de dezembro, janeiro e fevereiro, a estação chuvosa aqui do centro do país. As frentes frias conseguem se conectar à umidade da Amazônia e muitas vezes configura o que a gente chama de zona de convergência do Atlântico Sul, que é uma zona onde converge toda a umidade em direção ao Oceano Atlântico Sul. Então, é uma faixa em que a umidade acaba reforçando a instabilidade gerada por uma frente fria e pode trazer vários dias de chuva e uma frequência maior de instabilidade de temporais. Então, está sendo iniciada agora em dezembro essa temporada. A gente vê que no interior do Nordeste segue muito seco, Matopiba tem pancadas de chuva, mas olha, volumes de 30, 50 milímetros não são muito altos. E ainda o sul do Brasil, especialmente o Rio Grande do Sul, concentra os acumulados mais elevados. E aqui, eu coloquei a previsão para o dia 7, mas é a partir do dia 7, nós devemos ter, então, a chegada desse ar mais seco, que vai trazer alguns dias, a partir do dia 7, alguns dias de sol e temperatura mais amena, vai ter refresco. As mínimas na quarta, na quinta e na sexta-feira desta semana podem baixar de 10 graus em partes do Uruguai e do Rio Grande do Sul, e com refresco que chega também a São Paulo e Mato Grosso do Sul. É refresco, temperatura mais amena, dando alívio, aquele calor mais forte na medida em que a chuva vai avançando. Mas vejam, essa região ainda não terá chuva nessa semana, mas ao norte de Minas Gerais e interior do Nordeste, o calor segue intenso. O sistema ILPF, Integração Lavoura, Pecuária, Floresta, chegou às plantações de eucalipto de Mato Grosso do Sul, líder do ranking nacional do setor. Muita gente já percebeu a vantagem de aliar o lucro da madeira que vem a longo prazo com a liquidez do gado ou de outras culturas, como mostra a reportagem de Thaís Sintra. O crescimento das indústrias de papel e celulose, somado à chegada das usinas de etanol de milho em Mato Grosso do Sul, gera um movimento muito intenso no campo, já que os quatro maiores municípios produtores de eucalipto do Brasil estão localizados aqui e seguem no caminho para aumentar a produtividade. No ramo, há pelo menos 15 anos, Moacir administra cerca de 15 mil hectares de eucalipto na região de Ribas do Rio Pardo, a 97 quilômetros da capital sul-mato-grossense. No espaçamento entre as fileiras de eucalipto, podem ser plantadas braquiárias, formando assim integração, lavoura, pecuária e floresta. Agora a gente tem que pensar sempre que a integração ela sempre vem a somar e dar uma alternativa ao produtor. A madeira ela tem um valor sim, mas o gado também tem um valor e o gado tem muita liquidez. Tem uma diferença de faturamento, por exemplo, quem integra e quem não integra? Depende da extensão e da localização da floresta, mas a floresta sempre tem uma rentabilidade maior do que a pecuária. Só que a pecuária tem muita liquidez, então você consegue ter uma alternativa de renda também para a fazenda. Então, qualquer negócio que tenha alternativa de renda é mais saudável do que querer... É ver a economia, né? Quem ganha muito, às vezes, acaba perdendo tudo. Dados do Instituto Brasileiro de Geografia e Estatísticas mostram que Ribas do Rio Pardo está no ranking das 15 cidades do Brasil com maiores valores de produção na silvicultura. 70% é pasto e 30% é floresta plantada, é eucalipto, né? Como Sim. que esse processo funciona? Aqui nós temos no mesmo ambiente duas culturas ou mais. Podemos ter aqui soja, podemos plantar milho. Então, nós temos dentro da mesma unidade de manejo, nós temos aí diversas culturas. E a região nossa tem uma aptidão para pecuária. Se fosse em Dourados, a gente poderia estar plantando soja em vez de estar com a pecuária aqui. Então, o ambiente fica muito saudável quando você tem uma diversificação de cultura, você tem mais tranquilidade e o conforto térmico. O principal objetivo do silvopastoril é você ter conforto térmico, onde você vai estar captando carbono. Então, você tem um ganho ambiental e um ganho econômico que você diversifica a sua propriedade e deixa o produtor com mais conforto, pensando a médio e longo prazo. A área destinada a eucaliptos aumentou de 1 milhão e 45 mil para 1 milhão e 181 mil hectares em 2022. Ou seja, 99,5% da área destinada à silvicultura no estado tem eucalipto na sua produção.
Na indústria, ele serve de matéria-prima para a produção de celulose de fibra curta, utilizada principalmente na fabricação de papéis. Mas os resultados financeiros para quem planta são a longo prazo. Então você tem que pensar que você tem também 6 anos para você vender, mas tem 6 anos para você cuidar também. Então você tem que pensar primeiro em produzir floresta boa. E aí tem o momento certo de vender. O momento certo de vender é de acordo com o mercado local, regional, no momento. Você pode vender às vezes com 1 ano, às vezes pode vender com 7 anos, então aí você tem que avaliar o mercado. E sempre lembrando que você tem que ter um fluxo de caixa muito forte, porque acaba que é um investimento pesado, né? Quando você fala em plantar 1.000 hectares, você está falando aí de 15 a 20 milhões de investimento. O Brasil possui 19 milhões de hectares em ILPF. A rede ILPF lançou um programa de inovação e incentivo à adoção de sistemas de integração, lavoura, pecuária e floresta. Em Mato Grosso do Sul, 9 municípios serão contemplados com o projeto, onde a produção deve aumentar sem deixar de lado a sustentabilidade. Ampliar área, ampliar foco de produção e ampliar novas culturas, a gente tentar trazer todas essas inovações de ILPF para o estado, que já é um estado vanguardista. O Agrocultura de hoje termina aqui. Obrigado pela sua companhia e até o próximo domingo, às 10 da manhã. Uma ótima semana para todos.